A ideia desta série Getting Light é trazer até você o conhecimento do Imagic para que você possa ter uma vida melhor. Hoje estou trazendo um PIN harmonizador. Cria uma harmonia na casa. Deve ser tocado sempre que você sentir que a casa está assim, uma energia meio atribulada, esquisita. Sim. Toque nos cantos, nos ambientes. O interessante seria tocar sempre 3 vezes. Você encontra este pin em casas do ramo, casas de artigos budistas, casas esotéricas e mesmo pode fazer o seu pedido pela internet que você o encontra. Bem, faça aí, você verá a harmonia que trará ao seu lar, ao seu ambiente de trabalho. Nos vemos no próximo encontro.